É isso aí, pessoal. Você está na SP Centro Automotivo, empresa que é referência em São Paulo em quê? Na qualidade. Hoje eu quero falar sobre amortecedores, sobre sistema de sobre sistema de amortecimento, sobre bieletas, bandejas. Você que tem um veículo nacional, um veículo importado, quer fazer um trabalho profissional, como substituição de amortecedores, batentes, bieletas, buchas de bandejas com qualidade, numa empresa que realmente é referência em São Paulo na qualidade, com padrão de concessionária, pagando muito menos por isso, traga o seu veículo na SP, faça a substituição dos amortecedores, dos batentes, bieletas, buchas, porque quando você escuta um barulho é segurança. O que eu quero dizer para você é que você que é de São Paulo, quer agendar, agenda na SP e faça um trabalho profissional, porque é uma empresa padrão. Liga para a SP agora, faça a sua agenda. A SP dispõe de guincho, manda buscar o veículo na sua casa, na sua empresa. Você tem toda a comodidade numa empresa que é padrão. Por isso, não hesite, ligue, marca agenda, liga agora. 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Vem para a SP, execute um trabalho profissional com peças originais, com os melhores profissionais. Não perca tempo, traga o seu veículo para quem conhece. Vem para a SP. Nós da SP agradecemos, muito obrigado por agora. Valeu, pessoal, até mais, tchau, tchau.